Estamos de volta aí, né, Charlão? Beleza. Maravilha. O professor está falando dessa falta de disciplina do apicultor. Isso seria um dos motivos para a apicultura hoje ser considerada como uma subatividade? Com certeza. A apicultura ela é interpretada, isso é cultural, Tiago. A gente vem de uma apicultura brasileira onde todo o desenvolvimento dela ele ocorreu sobre um processo cultural diferente dos demais países da América do Sul, né? Então, quando a gente observa ali a Argentina, quando a gente observa o Uruguai, quando a gente observa o Chile, os países andinos de maneira geral, o processo de colonização espanhola, no que tange à apicultura, ele foi diferenciado. A Argentina tem 200 anos de apicultura, o Uruguai tem 200 anos de apicultura. Você pega países como o México, como a Colômbia, que tem uma apicultura muito forte, que tem ali 150 anos, 200 anos de apicultura. O Brasil tem 40 anos de apicultura profissional. A abelha africanizada foi introduzida nos anos 50, nos anos 60 e nos anos 70. A atividade ela passou por uma crise tremenda pela falta de tecnificação para adaptar a abelha africanizada. Então nós tivemos aí um período praticamente aí de 40 anos, onde a abelha africanizada ela não constituiu um crescimento vertiginoso da apicultura como nossos países vizinhos aqui ao Brasil. Não que a apicultura não tenha crescido, a produção de mel no Brasil, ela cresceu 11 vezes. Mas como a maioria do tempo, desde o século 18 e 19, a cultura da criação de abelha, ela foi muito ligada à questão indígena. Criar abelha como índio, criar abelha como a pessoa da roça, como o bretão que mora lá na roça. Então ficou aquela coisa da abelha criando, da abelha criada dentro do balaio, da abelha extraída do oco do pau, do cupim, do telhado, qualquer 2, 3, 5 quilos de mel que você tira é o suficiente. Nós tivemos um vídeo do pessoal de Araguari, onde o Holmes ele comentou muito bem isso. Nós achávamos que produzir 10, 12 quilos de mel em uma melgueira era produzir muito mel. Por quê? Porque a gente olhava o pessoal tirando a beira de cupim e tirava 5 litros de mel. Então isso tornou o apicultor indisciplinado ao método até quando ele não queria se tornar indisciplinado. Ele nem sabe que é indisciplinado. Ele nem sabe que ele é. Quando ele toma contato com o método, quando ele entra em contato com apicultores que detêm todo o manejo, todo o processo para atingir a superprodução de mel, aí que ele descobre. Sou caixoteiro, nunca trabalhei corretamente, nunca tirei mel adequadamente, sempre vendi meu mel a troco de nada. Aí ele descobre, puxa vida, estou perdendo o grande negócio da minha vida. Então, quando aparece, por exemplo, o trabalho da Companhia da Abelha, nós ministramos curso há 20 anos. Mas era sempre para uma turma limitada, que é os cursos presenciais. Desde a CIA da Abelha Online, Thiago, que a gente conseguiu levar o conhecimento da apicultura para todos os cantos do país, que todos os dias são centenas de apicultores, pode-se dizer até quase milhares de apicultores, que percebem hoje a falta de disciplina que eles têm no que diz respeito ao método para chegar à superprodução de mel. Professor, já são décadas que existe apicultura no Brasil, mas ela sempre vem se arrastando. Sim. Então, sem muita tecnificação, sem muito conhecimento técnico, sem muita ciência. E mesmo assim, a produção crescendo. O pessoal vem misturando um pouco do que é conhecimento popular, com o que é costume, com o que se vê um pouco no livro, vai misturando, fazendo essa... E está se arrastando a apicultura em décadas e décadas. Como o professor pensa que a gente pode mudar essa cultura? Começando por onde? Começando pela oferta da informação que ofereça resultado. O que é a informação? São bons cursos de apicultura. Porque cursinho de apicultura, que só ensina o basicão da apicultura. Abrir caixa, colher ali uma melgueirinha, 5 quilinhos, 10 quilinhos de mel. Ah, bacana, beleza. Isso aí é ensinar o basicão do basicão do basicão. Isso não muda a história da apicultura, isso não é resultado. Quando a gente pega treinamentos que ensinam de fato, não é só a Companhia da Abelha que ensina, existem vários professores de apicultura que dominam o processo de produção de mel e que procuram hoje disseminar essa ideia. Mas quando você tem a busca do resultado para 50, 60, 80, 90 quilos de mel, você vê hoje a colheita nossa, né, Thiago? Uma coisa sensacional. Você abre colmeia uma do lado da outra, é só mel. Mel, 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 mel. O que é isso? É a superprodução de mel.
Então, quando você oferta isso, o caminho é esse. Muita gente oferta o conhecimento de apicultura. Agora, quem são aqueles que ofertam conhecimento de apicultura com a garantia do resultado? Qual é o resultado? É a superprodução de mel. Porque ofertar simplesmente, não, eu oferto um treinamento de apicultura para você colher um melzinho apenas? Não. Você oferta um treinamento que ofereça a garantia da superprodução de mel? Isso o apicultor tem que começar a se perguntar. E o apicultor, ele tem medo de perguntar isso. Se ele encontra uma pessoa que oferece um curso de apicultura, tá bom demais. Ele vai ali e pega uma informação de qualquer jeito. Às vezes aquele professor não testou, não aplicou, às vezes ele nem tem apiário. Por incrível que pareça, Thiago. Ele fez ali 6 meses no colégio agrícola, ele fez 6 meses no curso de zootecnia ou no curso de veterinária. Sou professor de apicultura, não tem nenhuma colmeia de abelha. Só porque ele viu ali meia dúzia de colmeias na faculdade ou na escola agrotécnica do ensino médio. Que professor que pode garantir um resultado de produtividade? De superprodução de mel. Esse ponto, cada apicultor, ele precisa se perguntar. Ele tem que se colocar na balança. Eu não estou dizendo que eu sou bom demais, não. Não é isso, Thiago. Ninguém é bom. Todo mundo busca sempre melhorar. Se tem uma coisa que nós sempre tivemos, é a busca da excelência. A busca da excelência. Nós temos quase 40 anos de apicultura. Se a gente fosse seguir no nosso curso de apicultura, a gente estava produzindo 10 quilos de mel por colmeia até hoje. Então a gente precisou fazer o quê? A gente precisou pegar até mesmo o treinamento que nós tivemos quando eu comecei a apicultura lá em 83, e grande parte daquele conhecimento a gente precisou renegar. Porque a gente descobriu que ele estava sendo ensinado de maneira equivocada. Isso é buscar uma disciplina. Não é você também aceitar cegamente aquilo que o seu professor, que o seu treinamento oferece. Se o seu treinamento ele oferece uma garantia de resultado, uma garantia de superprodução de mel, então é porque ele oferece um método. Se ele oferece um método, inicialmente você ainda não tem a superprodução de mel. Então você vai fazer a busca daquele conhecimento, porque a princípio você vai crer naquele conhecimento. Você vai ter crença nele. Você vai ter crença nele. Você ainda não faz a superprodução de mel, mas o seu professor, ele te dá uma garantia de resultado, ele prova o resultado, ele mostra as colmeias dele lotadas de mel, ele mostra alunos dele que já atingiram a superprodução de mel. Não é um, nem dois, nem três, são dezenas. Fugindo aquele escopo construído ao longo de 30 anos dentro da apicultura brasileira. Então, esse ponto, o apicultor, ele tem que se perguntar. Então, dentro disso, é que o aluno vai entrar. No início, ele crê. Quando ele começa a implementar o método, que ele começa a ver o resultado, aquilo que é uma crença começa a se transformar no quê? Começa a se transformar numa fundamentação do seu trabalho. Você está começando a criar a apicultura ao seu modo, ao seu jeito, mas em cima do método. Você está conseguindo repetir o grau de excelência e de produtividade que a ampla maioria não faz e muitos se recusam a buscar, porque não creem. Então, todo o início de um trabalho desse, Thiago, ele não tem outra forma de quem já é apicultor de partir para a crença. Tem que acreditar. O primeiro passo é isso. É o primeiro passo. Que o diga o aluno que nunca mexeu com abelha. E esse, então, que não tem referência nenhuma, que nunca fez um treinamento de apicultura, que nunca fez um curso de apicultura. Esse é que vai ter o início do trabalho dele fundamentado na crença daquilo que o treinamento, o curso, o método, o professor vai oferecer. Quando é que aquela crença ela vai se transformar numa fundamentação racional? Quando ele aplicar. Então, quando ele seguir o método, por exemplo, que nós ensinamos, e ele repetir. Então, o primeiro passo, ele acreditou. Acreditar. Acredita, é a crença. É a crença. Depois ele vai colocar em prática. Quando ele encontrar o resultado a partir da prática, aí ele descobre, puxa vida, também dá certo comigo. Então, ele se torna mais um apicultor a fugir
fugir daquela boiada que vai um seguindo o outro, de que a produção de mel é 5 quilinhos, 10 quilinhos, 15 quilinhos. Nós temos aí o William Mardes. O William Mardes esteve conosco ontem na colheita. Uhum. Eu e você estivemos no apiário dele. O William Mardes, ele tem um ano que ele fez o curso da Companhia da Abelha. Foi. Que ele adquiriu o curso da Companhia da Abelha e fez o curso. Ele e o sócio dele tem menos tempo, tem 6 meses. Mas a apicultura deles, eles começaram a fundamentar quando? Em março. Em março desse ano. Nós tivemos no apiário deles 20 colmeias, das 20 colmeias, 14 em produção. Como é que estavam as 14 colmeias, Thiago? 4, 5, 6 milgueiras, primeira produção. Primeira produção. Então, no início, eles creram, acreditaram no método. Nós mostramos o passo a passo, ensinamos o passo a passo, apresentamos apicultores que atingiram os resultados. E eles repetiram. Eles não reinventaram a roda. Esse é o apicultor disciplinado. Essa é a psicologia do apicultor que tem uma meta de atingir a superprodução de mel, de buscar excelência. Esses são os apicultores que a Companhia da Abelha vem procurando garimpar. Apicultores e apicultoras. Quando a gente pega a Sueli Mitico, que a gente vai apresentar ainda para o pessoal um resultado maravilhoso do trabalho dela. Quando a gente pega a Eliana Cáceres, lá de São José do Rio Preto, um trabalho maravilhoso. Da Ana Paula de Nepomucemo, que é a maior produtora de própolis do sul de Minas. Então, apicultores e apicultoras que se propuseram a seguir um método e atingir a excelência na produção de mel, de própolis e de outros produtos das abelhas. É, dois recadinhos aqui, professor. Primeiro é que o Leonardo Sarmento está acompanhando a gente aqui, professor. Ô, Léo, gratidão, meu amigo. Gratidão demais aí você acompanhando a nossa live. É. Leonardo Sarmento é um dos alunos da Companhia da Abelha. A turma deve conhecer a história dele aí, que nós já gravamos vários vídeos com ele. E é um apicultor que atingiu a superprodução de mel esse ano. Alcançou aí, em várias colmeias dele, aí, 50, 60 quilos de mel. Não sei se ele está vindo daqui de Goiânia ou da fazenda. Porque lá na fazenda ele agora tem internet. Mas, Léo, aonde você estiver, aqui ou na fazenda, gratidão por você estar conosco, meu amigo. Você é a Companhia da Abelha, nosso amigo. Muito obrigado, viu, cara? E o Alexandre Marques faz uma pergunta aqui, professor, que tem a ver com um ponto aqui do nosso tema. Ele pergunta, professor, dá tempo ainda de fazer o curso? O curso pago, e eu pergunto, quando o professor fala que está procurando os apicultores que têm essa visão, é através do curso, professor? A intenção é ter alunos assim? É através do curso, Thiago. Por quê? Porque quando você tem uma grande maioria de apicultores, o canal da Companhia da Abelha tem 31 mil assinantes. E por que não tem 31 mil pessoas? E por que não tem 31 mil alunos que chegam à superprodução de mel? Porque a ampla maioria dos apicultores são apicultores que navegam na superficialidade das informações e na sua ampla maioria são apicultores que garimpam informações. Então ele procura hoje no canal da Seda Abelha, amanhã ele procura no outro canal, no outro canal, no outro canal. Ele não consegue evoluir a mente dele para a ideia de que um método muitos possuem. Todos possuem, é a palavra certa. Método, todos possuem. Método com resultado garantido. Poucos oferecem. Método, todos possuem. Método com resultado garantido, você conta no dedo quem oferece. É por isso que uma ampla maioria não adentra nisso, porque a própria internet... Ela já funciona de uma forma que leva você a quê? A garimpar tudo. A própria plataforma, pensando aqui, por exemplo, no YouTube, que é hoje a principal plataforma de vídeos, ela é uma plataforma que ela por si só, ela já induz aquela pessoa que formata a audiência para o YouTube a navegar em vários canais de informação. Mas o YouTube, ele não oferece os meios de dizer, quando eu falo YouTube, Facebook, Instagram também, quem oferece com método garantido, com eficiência do processo, com resultado garantido. Então, Alexandre, está aberta ainda a matrícula até amanhã. Amanhã é o último dia para fazer matrícula. E o pessoal do Paz e Abelhas, lembra que, mas nem todos inscritos no canal são apicultores. Nem todos. Só que
nós temos pessoas que não são apicultores, que entraram para a turma, que vestiram a camisa e querem se tornar apicultores. E querem se tornar apicultores. E tem aqueles que são apicultores velhos, né? Que não tá nem aí, não tá muito interessado, não acredita muito. Quer... São os mais difíceis de você implementar o método. É o apicultor ali com 30, 40 anos de idade. Gente como que começou na mesma época que eu comecei, lá nos anos 80. Eles continuam arraigados, enraizados, com aquela viseira de que o mel é 5, 10, 15 quilos por comer a ano. Não souberam evoluir. Ah, não, meu professor ensinou assim nos anos 80 e eu sigo fielmente o que ele ensinou. Então nada evolui? Pelo amor de Deus, meus amigos, se a gente não tiver ideia da evolução, a gente vai acreditar até hoje que a Terra é plana. Por sinal, tem muita gente que é terraplanista, né, Thiago? É algo surreal. Surreal. Quando não havia satélite nenhum, que a ciência do século 17, 18, 19 provou que a Terra era redonda, praticamente 90% da humanidade, puxa vida, a Terra é redonda. Hoje que nós temos mais de 15 mil satélites rodeando o planeta Terra, existem terraplanistas. Gente que acredita que a Terra é plana. Gente, a época que a gente vive é algo surreal o mundo que a gente vive. Então isso também é na apicultura. Não é diferente, Thiago. Ou seja, sempre vai ter aqueles incrédulos. Sempre. Sempre vai ter aqueles que, por mais que tenha prova, por mais que tenha documento, por mais que tenha testemunho, não vai acreditar. Eu estava comentando com você na colheita de manhã. É ou não é? Nós colhemos lá de uma colmeia, nós colhemos o equivalente a 6 melgueiras lotadas de mel. Aquela primeira com tela excluidora. Você lembra que no terceiro sobreninho tinha filhote? Uhum. É ou não é? Ela tinha filhote. Aí eu comentei assim com você, Thiago, você acredita que ainda vai ter gente que quando vê o vídeo vai perguntar por que é que eu não coloquei tela excluidora? O foco da pessoa não é nas 6 melgueiras de mel que eu tirei. É naqueles 2 quadros de filhote que tinha no ninho. Isso é brincadeira. Ou seja, o cara está vendo ali a colmeia com 70 quilos de mel produzido e está com a cabeça na tela excluidora que não foi colocada. É um indivíduo que crê na Terra plana. Então a viseira não cai, ele não sai daquela coisa que leva à evolução. O apicultor que deseja, de fato, implementar algo maior do que ele faz... E esse é o ponto que a Companhia da Abelha procura selecionar dentro do online, são os apicultores comprometidos. Comprometidos com a evolução, comprometidos com a ciência, comprometidos com a observação, com o método científico na prática. Porque método científico em sala de laboratório climatizada com ar-condicionado, até eu também tenho dúvidas, Thiago. Buscar respostas na ciência em sala de ar-condicionado... Busca de ciência, você busca no campo, você busca no meio da sociedade, você busca nas cidades, estudando o comportamento humano, estudando o comportamento da natureza, estudando o comportamento dos animais. Então a Companhia da Abelha hoje, ela procura estabelecer o quê? Estabelecer todo um comprometimento dos apicultores, uma seleção de quem quer fazer. Porque se a pessoa não deseja fazer, eu não preciso desse aluno. Para que ele vai comprar o curso continuando acreditando que a Terra é plana? Ele adquiriu o curso de apicultura acreditando, não, eu tenho que colocar tela excluidora em tudo. Não, colmeia no máximo 1, 2 melgueiras. É 10, 15 quilos de mel por ano. Então para que ele comprou o curso? Então aquele ano você enche a melgueira, aí tira, colhe, depois você volta. Depois você volta a melgueira, você tira, quando você vai chegar no final da safra, ela produziu 2, 3 melgueiras. Nós tivemos colmeia hoje que tirou lá, ó, 6, 7, 8... Aquela última, ela produziu o equivalente a 8 melgueiras. É. 84 quilos de mel saiu dela. Então isso, pessoal, é a busca que o apicultor tem que fazer. Ontem tiveram apicultores, Thiago, que mandaram um e-mail para você. Não, eu tenho certeza que esse apiário do professor tem aí monocultura. Porque é impossível, olha a palavra que usaram. Porque é impossível, Thiago, o professor atingir a superprodução de mel... Em floresta nativa no Brasil, olha como que a pessoa cria, como que ela faz uma crença limitante. Essa é a crença limitante que ela cria. É. Isso são, ó, condicionamentos psicológicos
que as pessoas colocam na gente, que a sociedade coloca, que os governos colocam, de que a gente não pode ir além. Nós estamos falando de um animal de 100 milhões de anos. 100 milhões de anos de evolução. Então, todos os dias, a gente aprende com a abelha. Quem pode afirmar que a apicultura é daquele jeito? Quem sabe no futuro, 40, 50 anos para frente, não vai surgir um apicultor que vai descobrir um método para superpopulacionar a colônia, de forma uma colônia atingir 150, 200 quilos de mel de manejo. E colocar o método Cia da Abelha no bolso. Se isso acontecer, eu vou parabenizar. Agora eu vou me fechar e dizer assim, não, só o método Cia da Abelha que serve. Então eu vou estar caindo no mesmo erro da terra plana. Então essa psicologia que o apicultor ele precisa estabelecer. Por isso que a busca da evolução, a busca da superprodução de mel, a busca de um crescimento seu dentro da apicultura, em primeiro lugar, não vai partir da companhia da abelha. Vai partir da sua atitude. A atitude de querer ir além. A atitude de querer buscar mais. No buscar mais, quando você fizer as suas consultas dentro das redes sociais, dentro da internet, você pautar o seu trabalho. Quem é o treinamento? Quem é o professor? Qual é o método? Ótimo, existem muitos. Qual oferece garantia de resultado? Qual que mostra a superprodução de mel e estabelece a superprodução de mel mostrando na prática? Aí é o desafio. Aí é o desafio. Porque aí a turma vai ver e vai cair na companhia da abelha. É ou não é, Thiago? Verdade, professor. E o professor comentou a questão da crença limitante. Muitas vezes tem aquele apicultor que chega a trabalhar um método, ele acredita, e quando vai colocar em prática, aí vem aquela crença limitante. Ah, não, comigo não funciona. Comigo não funciona. O método Cia da Abelha funciona para todo, mas para mim não funciona. É porque o seu diferente funciona em outra região, na minha região. Região não funciona. Não, funciona lá no Nordeste, que é semiárido, tem muita flor, mas não funciona comigo que estou nos Pampas Gaúchas, por exemplo. Estou citando um exemplo. Não estou dizendo que o apicultor gaúcho ele não crê. Nós temos muitos alunos da Cia da Abelha no Rio Grande do Sul. Gerra Adriano está aí conosco aí. Um apicultor que eu desejo aí toda essa alegria para ele. William, mais um copinho de água aqui, William. O calor está bruto, Thiago. Eu ainda não recuperei da colheita de manhã, viu? A desidratação é bruta. Então, essas crenças limitantes, meus amigos, é que elas estabelecem para os apicultores a falta do atingimento. O método Cia da Abelha não funciona para mim. Ele serve lá no Nordeste. Ele serve lá no Centro-Oeste, em Goiânia. Mas eu estou no interior de São Paulo, aqui não tem mata, desmataram tudo, só tem cana. Então não serve para mim. Não é verdade. O mapeamento de satélite ele não vai determinar o número de colmeias de acordo com pasto apícola. Então você vai colocar o número de pasto apícola correspondente à quantidade de mata que existe na sua região. Seguir o método, você vai chegar. E tem provas desse número. E tem provas disso em todo o Brasil. Em todo o Brasil. Apicultores que fizeram o mapeamento, que implantaram o apiário, que implantaram as colmeias, que chegaram à superprodução de mel e atingiram os resultados esperados para uma apicultura verdadeiramente profissional. Professor, vou te perguntar. Aquele aluno que acredita, que coloca em prática, igual eu lembrei agora do caso do pessoal da Pizum, lá de Pirinópolis. Sim. Que eles têm um pasto apícola que comportaria 95 colmeias e eles implementaram 90 colmeias, já está praticamente completo o apiário deles, toda a quantidade que o cálculo apícola apontou para eles, eles conseguiram implementar. Eles, esse ano, não tiveram enxameação. Rapaz, e como é que são as colmeias deles? Todas lotadas. 70% das colmeias com mais de 5 mil gueiras. Tudo com super produção de mel. Tem um apicultor, eu não vou dizer o nome, tem um apicultor lá em Pirinópolis, não vou dizer o nome que a turma conhece, mas tem um apicultor em Pirinópolis que é apicultor há 50 anos. Quando o Mené e Ariely chegaram para ele, dizendo que eles implantaram no mesmo apiário 90 colmeias, e que das 90 colmeias, 65 colmeias estavam com mais de 5 mil gueiras, esse apicultor que tem mais de 50 anos de apicultura, ele não acreditou. O Hermenevaldo Mené, ele pegou o vídeo e mostrou o vídeo do apiário, mostrou as colmeias lotadas de mel, mostrou para ele, esse apicultor, ele sentou no banco, ficou olhando, ele terminou de ver um vídeo de 15 minutos,
olhou pro Mené e falou, eu não acredito, isso aqui tem alguma montagem. Você acredita nisso? Apicultor muito bom, por sinal, eu conheço ele também. Uhum. Um cara competente, honesto, sério, uma pessoa sensacional no trabalho da apicultura. Mas que estabeleceu com ele uma crença limitante, que se ele seguisse, ele ia evoluir pro trabalho dele. Nada é tão bom que não possa ser melhorado, Thiago. Não existe nenhum paradigma que um dia ele não é passivo de ser quebrado. Mas um ponto que eles conseguiram também, que até surpreendente, é a questão da enxameação. Nada enxameou. Que tem aquela crença de que abelha africanizada é ruim porque enxameia. Enxameia demais. Isso é a falta de método. Não sabe usar o método dela, enxameia. Claro, aí o cara coloca uma, duas melgueiras. Não troca favo velho. Não troca favo velho. Não faz alimentação balanceada para manter o enxame bem nutrido. Não faz. Começa a safra do mel, tá o favo velho do ninho. Ele só coloca ali uma, duas melgueiras, a rainha olha pro favo velho. Fala assim, puxa vida, aqui não dá pra me botar. Olha pra melgueira, tá aquele favo novinho. Entope a melgueira de filhote. Em uma semana entupiu a melgueira de filhote. Acabou o espaço. O ninho tá com favo velho. Aí a colmeia pensa, não tem mais onde eu botar. O que, que eu vou fazer? Vou enxamear. Ela vai enxamear. Ela vai produzir espaço através do quê? Através da enxameação. E aí é mais fácil para o apicultor, na psicologia dele, ele botar a culpa na raça. Ah, não, a abelha europeia é muito enxameadeira. Ela multiplica demais, ela abandona demais. Né? Ela é saqueadora demais, ela é brava demais. O cara não troca favo velho nunca. 10 anos criando abelha com favo velho. Aqueles favos de alvéolo, Thiagão, pequenininho. Que a parede já engrossou. Nasce aquela abelha michuruquinha, miudinha, pequenininha, nhinhinha. Você joga fumaça, não tem fumaça que faz uma abelha dessa encher o papo dela de alimento. Quando o cara levanta a tampa da colmeia, a abelha é o capeta. Porque é pequenininha, ela vai continuar muito brava. A fumaça não torna a abelha mansa. Não tem fumaça que controla a abelha. Não é que ela não come o alimento, não. Ela come. Mas ela é tão pequenininha que o estomiguinho dela é menor ainda. Então ela vai conseguir dobrar o abdômen dela para ferroar. Aí é mais fácil colocar a culpa. Ah, não, a abelha africanizada é muito brava do que ele apontar o dedo para ele e dizer eu nunca troquei favo velho. Eu não segui um método. Apicultor que perde todas as abelhas no período da fome porque ele não alimenta, é mais fácil botar a culpa na abelha africanizada, que é teoricamente uma abelha que busca, como o ancestral africano dela, a busca do alimento através do processo de migração, do que ele apontar o dedo para ele e dizer, eu não alimentei abelha, eu não troquei rainha, eu não fiz o manejo correto de entre safra, eu não fiz a divisão correta da colônia. Ou seja, onde é que ele chega? 10 quilinhos de mel por ano, 15 quilinhos de mel por ano. Esse é o desenho da apicultura brasileira hoje, é cultural. Essa visão tapada, professor, é da maioria dos apicultores, né? Infelizmente é da maioria dos apicultores ainda. Tá mudando? Tá mudando. É uma Mas coisa... ainda a maioria pensa assim. Mas o ser humano é até natural. Você vê que 1% só da população é milionária, é rica. Então, quem se destaca na sociedade sempre é uma minoria, né? Sempre é uma minoria. Então, acaba e não que... é que às vezes aquela minoria, ela é uma minoria que tá ali humilhando quem tá recebendo um pouquinho. É porque aquela minoria, ela resolveu fazer o quê? Ela resolveu dizer assim para os governantes que nos assolam. Eu não confio na governança que existe. Eu não confio nesse país que está aí. Eu não confio no judiciário que existe. Não vou depender do Estado. Eu não confio no legislativo que existe. Eu me recuso a depender de bolsa. Aí a pessoa vai à luta. Ela conquista. Ela rompe a crença limitante de que ela tem que ser dependente do Estado brasileiro. Então ela vai à luta dos sonhos dela. Quando a gente vê a história do Douglas, que também você vai apresentar, o William está terminando a edição da história dele, o Douglas é um pintor. É um pintor que tirava aí 1.500, 2.000 reais por mês, fazendo a pintura aqui de frente à Companhia da Abelha, da parede dessa igreja que tem aqui de frente à Companhia da Abelha, de lá ele viu a placa Companhia da Abelha. Vamos lá ver como é que é esse negócio de abelha, Pedrinho, que é o filho dele. Vieram os dois aqui. Daquele dia em diante, a apicultura mudou a vida dos dois. Isso tem 3 anos.
Eles estão com 70 colmeias, vão tirar agora quase 4 toneladas de mel. A venda deles é integralmente ao consumidor final. 4 mil quilos de mel a R$50 o quilo. Vai fazer R$200 mil do mel. Aonde que a pintura dá isso para ele, Thiago? Ele está abandonando a pintura. Sabe o que ele está fazendo? Ele está voltando para a fazenda, vai morar na fazenda. Uma fazenda de 39 alqueires, que é da família dele, e lá ele vai fazer crescer a apicultura, ele quer atingir 300 colmeias de abelha. Porque ele já descobriu o quê? De que a abelha rende muito mais do que o trabalho dele como pintor. Então o que é isso? É a pessoa romper a crença limitante de que é aquele trabalhinho do dia a dia, que ele faz todo dia, a mesma coisinha, rendendo ali para ele que ele vai ganhar de manhã para comer à noite, de que ele tem que receber do Estado, de que tudo tem que ser público, de que ele tem que receber a bolsa X, Y, Z. O Douglas é um cara que rompeu com isso. Ele falou, eu me recuso a isso. Porque ele descobriu o quê? Que o governo vai oferecer a segurança, entre aspas. O que, que os governos querem oferecer? A segurança. O método Cia da Abelha não quer dar segurança para ninguém. A gente não quer dar segurança para ninguém, Thiago. A gente quer, através do método Cia da Abelha, dar a abundância da apicultura, a abundância da produção de mel, a abundância da comercialização justa, a abundância do enriquecimento, a abundância de você ter a força e o cabedal psicológico para você romper com a ordem estabelecida que só quer nos oprimir. A apicultura é libertadora. A apicultura é libertadora. E o apicultor, ou aspirante apicultor, a apicultora ou aspirante apicultora que perceber isso, é um caminho sem volta. Mas no início, o que é que ele tem que fazer? Ele tem que crer nisso. Porque o início é baseado na crença. Você atingiu ali 2, 3, 4 anos a produção de mel e logo em seguida a superprodução de mel, aí você já atinge o primeiro resultado, onde aquela grande produção de mel, ela vai começar a responder, vai responder o que para você? Em lucro. Não é apenas lucro, em grandes volumes de dinheiro, aonde você vai descobrir que o seu alimento saudável que você vai produzir através das abelhas, vai intervir na população humana, vai intervir nas pessoas que você conhece, ou seja, você não vai ser simplesmente uma pessoa à procura de uma segurança dada pelo Estado. Você vai começar a intervir nas pessoas à sua volta. É o que a Companhia da Abelha procura fazer hoje. Intervir na vida de tantos que às vezes estão sem o que fazer na vida, sem uma perspectiva, sem uma esperança. Isso foi tão falado na nossa quinta aula do curso Apicultura na Prática. A ideia é trazer essa esperança de que você pode ir além. Se a Companhia da Abelha conseguiu, por que que outros apicultores, outras apicultoras, outros aspirantes a apicultores e apicultoras não podem alcançar? A ideia é essa. Professor, naturalmente o ser humano ele tem essa propensão ao fácil, né? Uhum. Então é desconfortável você sair do fácil, você sair do habitual, daquilo que você já vem acreditando, daquilo que você conhece, para você partir para o novo. Sim. O novo é muito incômodo. É difícil você invadir, você desbravar o novo. É difícil, é penoso. Isso que você falou, que é isso mais caracterizado do que a apicultura como ela sempre foi feita? Por exemplo? O apicultor sempre fica naquela. Eu sei que você vai dar seu exemplo. Vou dar o meu também, Thiago. É. O apicultor colhe o mel e vai vender o mel a 5, 10 reais o quilo. Quando você fala para ele, para muitos eu falo nos grupos de Facebook, meu amigo... Meu amigo, seu vizinho, a sua vizinha está precisando de mel. Por que que você não oferece para ele? Não, porque é mais fácil vender para o entreposto. Eu não quero ter trabalho de envasar o mel. Isso é brincadeira. Ele prefere vender a 10 reais o quilo do que ele ter o trabalho. Janaína, pega uma garrafa dessa aí de mel que você embalou para nós com rótulo. Ele não quer ter o trabalho de pegar uma garrafa dessa aqui. Ah, Thiago, aqui é o mel da Companhia da Abelha. Não é garrafa de pinga não, gente. Isso aqui é garrafa virgem, em plástico PET, polipropileno em PET, né? Com a tampa desktop, onde a gente embala o produto, ele foi devidamente decantado, o mel aqui lindo, maravilhoso, um litro desse aqui hoje, nós vendemos a R$60 na Companhia da Abelha, R$60.
Tem apicultor que vira e fala assim, não, eu não quero ter trabalho de ficar embalando, não. Isso dá trabalho demais. Eu não quero perder tempo, ter que ficar tendo contato com as pessoas para oferecer mel, não. Olha que mentalidade egoísta. Às vezes aquele vizinho está precisando do mel para aumentar a imunidade dele, para proteger de doenças, para poder curar doenças. Aí ele prefere vender o mel para quem? Ele prefere vender o mel a 5, 10 reais para o entreposto, para o atravessador. Vai entender essa crença limitante. Eu não sei se o seu exemplo era mais ou menos isso. Não, o meu é do Cristiano Ferreira, que ele faz uma pergunta aqui que tem tudo a ver com o que a gente está falando, a questão da crença que a gente já tem em cima da apicultura antiga. Uhum. Ele fala, professor, mesmo fazendo todo aquele trabalho de pré-safra, fazendo todo o método certinho, as abelhas vão ficar muito cheias, muito numerosas, e isso não vai estimulá-las a enxamear mais? Quando você dá o espaço para ela, o objetivo da abelha é qual? Se eu estou produzindo, vamos produzir mais. A ideia da abelha não é enxamear. Então vamos focar, antes de responder, vamos colocar aqui na psicologia da questão. É, ele já tem aquela crença antiga, ele já é acostumado, ele é que a africanizada enxameia. É uma informação que já chegou para ele, quem passou para ele já recebeu de outro, é cultural. Então ele já pensa o seguinte, a africanizada enxameia. Sim. Aí está africanizado, enxameia, pronto, e acabou, ela enxameia. É uma crença, tá fixo. É uma crença limitante. Aí ele pensa, se eu der força para aquele enxame e ele ficar com 100 mil abelhas, vai enxamear. Vai enxamear. Então, e é isso que acontece? E ele não tem conhecimento da técnica que existe por trás para que aquele enxame, você tenha um resultado sobre aquele enxame, não vai enxamear, vai produzir, vai reproduzir, vai produzir muito. Pode até acontecer de enxamear. Mas não vai influenciar na Mas safra. O processo de enxameação que vai acontecer é o mesmo que aconteceria em outras raças de abelha. E não vai influenciar na safra. É como nós comentamos produzir. Há um tempo atrás. A enxameação que dá, quando você segue o método corretamente, o método se é da abelha, para fazer crescer para 100, 120, 150 mil abelhas, se acontecer alguma enxameação, de uma, duas enxameações no máximo, é o que aconteceria também com a europeia pura. E, por exemplo, nós vimos hoje numa caixa... Que o animal tem que reproduzir, Thiago. E a gente viu na caixa hoje, não tinha, sei, 4, 5 melgueiras. Foi aquela penúltima colmete, uma realeira. Uma realeira. Tipo... Uma realeira colmete chameou. Mas lotada. Quantas melgueiras nós tiramos dela? Pois é, lotada de mel. 5 melgueiras nós tiramos lotado dela. Não influenciou em nada. Não influenciou em nada. Ela só está reproduzindo. O animal tem que reproduzir, meu Deus do céu. Aí vem um outro ponto da psicologia do apicultor. Porque quando aquela sua abelha, bem uma boa genética, ela reproduz, ela enxameia, você está levando para a natureza também uma boa genética. Uma boa genética. Você tem ali enxames ali que a rainha produz zangões, os zangões vão fecundar rainhas da natureza, né? A água descendo garrado. E a apicultura, o que falamos? A apicultura, ela não é só focada no resultado financeiro. Não é só o dinheiro, isso é uma consequência. É uma consequência. Porque o apicultor, quando ele tem a psicologia correta, ele está preocupado com o bem-estar da abelha, com o meio ambiente, com a segurança, com até no final a economia. Rapaz, isso aqui é uma crença limitante que mais tem sido levantada na sociedade civil em geral, que é a dos veganistas, que ficam aí multiplicando através de canais no YouTube, mentiras dizendo que na hora da gente colher o mel, a gente mata as abelhas. Que nós escravizamos as abelhas. E tem gente que acredita nisso. Não estou falando de um, dois que acreditam nisso não, Thiago. Nós estamos falando hoje de centenas de pessoas que acreditam nesse tipo de coisa. Agora hoje, ontem, hoje nós fizemos ali a super colheita de mel da super produção de mel da cera abelha. Tem alguma colmeia morta lá? A gente teve que bater veneno em alguma colmeia para poder que colher jeito, o mel? Né? Pouco. Nós deixamos alguma colmeia esfomeada, arrancamos todo o mel dela e deixamos elas esfomeadas. Então são crenças que são construídas, até aquilo que não faz parte da cultura, como essas mentiras, elas são repetidas. É aquilo que os filósofos da antiga falavam. Você quer transformar uma mentira em verdade? Repete aquela mentira muitas vezes, vai repetindo, que vai chegar uma hora que ela vai virar uma verdade na cabeça da pessoa. É verdade. Então isso faz parte da psicologia do apicultor, que muitas vezes ele cai nesse erro. Tem apicultor que acredita nisso. Você acredita, cara? Professor, e na experiência do senhor, o que que tem na mente do aluno da seda abelha que consegue chegar a uma superprodução? Eu pensei até nos meninos lá do William Marques, pessoal novo, começou agora, tem um ano de apicultura, já chegou num ótimo resultado.
O que que tem na mentalidade desse apicultor que, se ele abraça o método, ele consegue chegar num bom resultado, consegue chegar num grande resultado, que não tem naquele apicultor que é o curioso, que não tem comprometimento? Rapaz, a sua pergunta ela é muito boa, porque ela até abraça e fecha a temática nossa da psicologia do apicultor. O aluno da Companhia da Abelha, ele é um aluno que ele se propôs ir além. Ele acredita, mesmo enfrentando as dificuldades do dia a dia, mesmo enfrentando os dramas do dia a dia, ele sabe que tudo o que existe no mundo, ele é passível de ser transformado e melhorado. Isso faz parte da psicologia que procura um método ser abelha. Ele, às vezes, nem sabe que existe um método. Ele nem tem ideia. Tem gente que bate a primeira vez. Mas quando ele bate a primeira vez, ele fala, é isso. É isso que eu quero. Isso que eu procurava. Você quer hoje, nesse início de século XXI, a gente está vivendo um tempo de pandemia, está passando, mas a gente ainda está vivendo tempos de pandemia. Não sabe o que vem depois disso. A gente não sabe o que vem depois disso, se vem uma segunda onda, se vai desaparecer mesmo, se vão conseguir encontrar vacina, se não vão encontrar. O grosso das pessoas estão angustiadas, desesperadas, depressivas, muitas caminhando para o suicídio. Muitas estão encarando esse momento como o quê? Um momento de real transformação. O aluno da Companhia da Abelha, eu falo para vocês que ele é esse aluno em busca dessa transformação. Ele não se deixa levar por aquilo que é impingido pela sociedade do dia a dia, de que o mundo acabou, de que o mundo está destruído, de que nada tem jeito. O mal por si só, ele aparece, ele é divulgado. O bem não é. É mais fácil mostrar as florestas pegando fogo, não que a queimada não exista, porque ela existe, mas é mais fácil mostrar as florestas pegando fogo, uma atrás da outra, do que mostrar os casos de sucesso de milhares de apicultores que hoje preservam as florestas. Isso não é mostrado. Então o bem por si só não é mostrado. O aluno da Companhia da Abelha, ele desconfia daquilo que a sociedade impinge. Então ele busca, ele garimpa, ele vai atrás daquela informação que vai encaixar naquilo que ele tem como ideal de vida. É como você falou, é só o dinheiro? Não, dinheiro é consequência. Eu falo que pelo menos a metade dos alunos da Companhia da Abelha, o foco deles hoje é proteção da natureza, proteção do verde, proteção da fauna, proteção da flora, proteção das nascentes. Tem um ponto. Alimentação saudável. Alimentação saudável. É. Comer bem. Não é comer a porcaria industrializada. É eu ter um alimento saudável que veio das flores. O que há de mais sutil e saudável no mundo. Isso faz parte de pelo menos 50% dos alunos da Companhia da Abelha. Em segundo plano, aí vem, puxa vida, na apicultura, eu tenho condição de congregar toda essa proteção da natureza com geração de emprego, geração de renda, geração de produtos saudáveis para mim, para outras famílias, não só para ele, mas ele também coloca isso para uma sociedade que é doente. Então esse é o perfil do aluno da Companhia da Abelha. E falo que 80%, 90% dos alunos da Companhia da Abelha, eles têm plena convicção de que virá o dinheiro. Mas ele é consequência natural, da busca desses ideais. Eu falo que menos de 5% estão entrando no curso online da Companhia da Abelha, eu quero ganhar dinheiro. Rapaz, não é, Thiago. Vendo na comunidade premium, conversando com os nossos alunos, vendo a história de cada um, a história de apicultores que encontraram na apicultura a chance de reunir a família, de se reencontrar dentro de um casamento com os filhos, com os pais. Então, que outra atividade que oferece isso, Thiago? Professor, o Frederico Costa, ele perguntou, estou entrando na apicultura agora e quero saber qual que é o primeiro passo que eu vou dar, como é que eu vou começar. Mas antes de responder, Frederico, eu vou trazer o do Cláudio Afonso, que ele falou assim, eu tenho abelhas, mas não me considero apicultor. Depois de ter conhecimento e aplicar no dia a dia, aí sim eu vou me considerar como apicultor. Mas no momento que ele capturou as abelhas, ele tem uma responsabilidade, não tem, professor? Você tem uma responsabilidade com o animal. Então você tem abelhas,
Você já tem uma responsabilidade com o animal. Mas o que difere, qual que é o nome dele? É o Cláudio. O Cláudio, o que difere você dos demais apicultores que não tiveram essa visão é que você já tem um espírito de apicultor do momento em que você percebeu que você precisou da busca da informação, da busca do método para poder melhorar a sua relação com as abelhas. Então, mesmo que você não implemente ainda, você está estudando o método para poder implementar, só a consciência que você já tem de que você pode melhorar, de que você pode mudar, de que você pode ir além, isso já te colocou numa condição de estar apicultor, de ser um apicultor. Agora, e aquele que não está nem aí, que está criando abelha para criar, que só abre a colmeia uma vez por ano para poder extrair o mel, que é cachoteiro, que não está nem aí para a natureza, que não preocupa em limpar o apiário, vem o fogo e lambe o apiário e queima todas as colmeias. Esse é apicultor? Você é apicultor, meu irmão, porque você já viu aquilo que pode ser melhorado. O mais importante é você ter essa humildade para perceber que você pode ir além. Esses são os alunos da Companhia da Abelha, Thiago. Bacana, professor. E o Frederico, você quer saber como é que ele faz para começar? Quer ser um apicultor, professor? Ué, meu amigo, você quer começar na apicultura? Você quer fazer a coisa corretamente? Você se encaixa dentro daquilo que a Companhia da Abelha hoje busca dos alunos da Companhia da Abelha que desejam implementar algo além daquilo que vulgarmente os demais apicultores realizam, os demais cachoteiros, entre aspas, realizam, meu irmão, a busca da informação. Mas buscar esse conhecimento com quem te ofereça garantia de resultado. Isso é muito importante. Você buscou isso, meu amigo? Você contratar aquele treinamento para você implementar na sua vida e estudar de fato, fazer uma imersão. Fazer uma imersão, né, Thiago? Verdade. Qualquer orientação, inclusive, que eu dou dentro ali do curso online, que o pessoal pega as primeiras aulas, quem tiver meios condições, tira um final de semana, vai para uma chácara, para um sítio, para uma fazenda, até para um hotel, né, Thiago? Entra ali para dentro daquele hotel, não é para ir nadar na piscina, não. É para entrar para dentro do quarto do hotel, ligar o celular, ligar a TV... Entrar para dentro do quarto do sítio da chácara, ligar o celular, ligar a TV e assistir todas as aulas. Fazer uma imersão. Você vai desligar do mundo. Você vai virar para o seu marido, você vai virar para sua esposa, você vai virar para seu companheiro, para sua companheira, virar e falar assim, olha, esse final de semana eu vou sair para fazer o curso de apicultura. Uai, fulano, mas seu curso não é online? Por isso mesmo. Para você aprofundar, estudar e ter na palma da mão o passo a passo que você precisa idealizar. Depois, meu irmão, ir para a prática. Porque adquirir o curso. É ou não é, Thiago? Verdade. Às vezes nós recebemos mensagens de muitos alunos nossos. Nossa, professor, eu adorei seu curso, que ele é maravilhoso, que ele é bom demais. Ô, cara, que bacana, você está com quantas comércios? Ah, não, não implantei a piara ainda, não. Aí eu fico frustrado. Eu fico frustrado, Thiago. Porque que razão que teve o curso para a pessoa? Só para ela dizer que o curso foi bom demais? É. Isso eu já sei que é, ué. Isso eu já sei que é o melhor curso de apicultura do Brasil. Agora, se aquele curso não conseguiu despertar nele o ir além do elogio ao curso para partir para a prática e fazer a apicultura mesmo, constituir a produção do alimento mais saudável do mundo, ele se tornar um agente de transformação no mundo dele, junto à família dele, junto às pessoas que ele conhece, para poder intervir de maneira saudável na vida dele, que razão que teve o curso para ele? Então, treinamento é para quem quer. Só fazer o curso? Não, para quem quer trabalhar. Para quem quer ir para a natureza. Produzir. Para quem quer produzir. Para quem quer constituir alimento saudável. Para quem quer gerar riqueza. Para quem quer gerar dezenas, centenas de empregos. Isso é a missão da Companhia da Abelha, é o que a gente hoje busca despertar nos alunos da Companhia da Abelha, Thiago. Será que a gente está errado em querer tanto? Acho que não. Eu tenho convicção que não. O tempo vai falar pra gente. Eu tenho convicção que não, Thiago. Nesses quase 40 anos, a gente vai evoluindo e vai transformando. O professor de hoje não é o mesmo professor de 10 anos atrás, de 20 anos atrás.
E graças a Deus, o professor de hoje não será o mesmo de daqui a 20 anos. Porque a gente sempre tem que ter um espírito de entender o quê? Não há nada tão bom no mundo que não possa ser melhorado amanhã. É verdade. É por aí, né?